And one goalkeeper is in Portugal, Feirense, to visit one of our members of N1 Pro Team, the Brazilian goalkeeper, Arthur Augusto. We interview him because of his more than possible record. He scored the most longer distance goal in All Football Story. Um gol que nem eu esperava, né? Foi um momento único. Muitos goleiros fazem gols, geralmente penaltis, um bate faltas ou de canto nos últimos minutos, o time precisando de fazer um gol de empate, precisar de uma vitória, o guarda-redes vai para a área para tentar fazer um gol. Mas eu jamais imaginei fazer um gol dessa distância, como foi. Sim, foi incrível. Muitas mensagens do mundo inteiro, pessoas da Arábia, que eu nunca imaginava, da Inglaterra, no Brasil principalmente, né? Muitas pessoas ficou encantado com o gol, né? Foi um momento, como eu falei, foi um momento único, foi incrível, incrível, incrível. Muitas mensagens, meu pai ficou. Pô, meu pai se emocionou, coitado. Foi um momento único. Fico todo contente, todo feliz, porque era um momento que a equipe precisava de fazer o gol. A gente estava melhor no jogo, bem melhor com o Moreirense, claro. Só que a bola não entrava, a bola na barra, batia na trave, e a bola não entrava, o guarda-redes defendia. E eu naquele momento fiz um gol, fiquei encantado, é incrível. Nunca imaginei que seria tão incrível fazer um gol. Nossa, mais de 100 vezes já assisti esse lance. Porque muitas pessoas repostaram o gol, né? Você acaba vendo no Instagram. Amigos mandando no WhatsApp, mandando mensagem. Pô, que gol esse você fez, que gol incrível. Mensagem do Brasil, televisão do Brasil, jornal do Brasil, jornal aqui. Então foi, eu vi esse gol mais de 100 vezes. E eu fico vendo ele todo dia. Eu vejo, tipo, pô, como é que eu fiz um gol desse? Foi incrível, foi surreal. Não, no momento eu nem imaginava, eu nem imaginei depois do jogo, né, que poderia correr esse mundo inteiro, esse gol que seja mais longo da história do futebol. Pessoal do clube foi falando, amigos falando que podia bater o recorde do Guinness. E, tipo, foi um gol muito longo, né, mas eu jamais imaginava que teria essa repercussão toda. Sim, é uma cor que eu falo até pro Bruno, né, que é uma cor que eu gosto muito, desde menino novo, sempre gostei da cor rosa. E por ser esse mês ainda mais especial, né, ajudar o câncer de mama, é uma cor que eu vou usar o mês todo, o mês de outubro todo, falei que eu vou usar o mês rosa, né, outubro rosa. E foi incrível, foi um momento incrível, né, que a luva... Eu olho para ela assim, pô, que luva maravilhosa, luva linda. Então, acho que ela é fantástica, essa luva aqui é fantástica e com o gol e tudo deu certo. Sim, aqui é um clube que sempre briga pela parte de cima, né? Um clube que tem estrutura, tem um estádio bonito, tem um centro de treinamento muito bom. É um clube que te dá as garantias de centro de treinamento. É um clube que tem uma estrutura muito, muito boa, né? Foi um clube que eu estou no meu segundo ano no clube, se iniciando. É um clube bastante... que ajuda muito o atleta. É um clube estruturado, que é clube de primeira liga. Então é fantástico, eu adaptei muito fácil. Sim, a N1 me acompanha de verdade desde 2019, que eu jogava no Brasil, já usava o luva N1. Sempre gostei da luva e em 2020 pude entrar de vez para a família N1. É uma luva que eu gosto bastante e espero que essa parceria se estende muito mais. Eu gosto de todas, mas aquele especialmente, sim, eu gosto muito da Ares e da Scorpio. Eu gosto da luva mais justa. Eu vou muito pelo momento, aquele clima do jogo, com a luva é melhor para o jogo de chuva, campo seco, eu levo muito para esse lado.
mas eu também levo muito pelo lado da cor. Eu gosto muito da cor, por exemplo. A cor rosa, eu gosto de cor mais... Como é que eu posso dizer a palavra? Uma cor que chama mais atenção. Eu gosto de cor fortes. Então, eu gosto muito do rosa. Eu usei a Scorpio rosa, a pink, muito forte. Eu gosto muito daquela cor. E eu gosto de luvas muito de cor fortes. Então, eu não gosto de luva preta, luva branca. Eu não sou muito assim. Eu gosto de luva colorida mesmo, que chama muita atenção. Sim, 87 é que quando eu era menino novo, eu escolhi uma camiseta e eu escolhi o número 81. 81, por incrível que pareça, é o ano da minha mãe, né? E meu pai falou assim, pô, você escolheu logo o ano da sua mãe e eu, tá? Meu pai ficou com ciúmes. Mas eu escolhi a camisola, não foi por intenção disso. Então, para não ter briga em casa, eu coloquei o 8, o ano da minha mãe, e o 7, do ano do meu pai, de nascimento. Então, eu juntei os dois e deu 87. Eu quero mandar mensagem para todos os goleiros, guarda-redes, goalkeeper do mundo todo, que quem não conhece os modelos, que quem conhece sabe da qualidade da luva, que é o material DN1. É uma luva que está no mercado, cresceu muito no mercado, é uma luva de um custo baixo e de qualidade sem comentários, uma luva magnífica. E para quem não conhece, está perdendo tempo, é uma luva de qualidade que eu uso. Eu uso desde 2019 e indico para todo mundo poder usar a luva da N1.